essa doença não acabará em morte. É para a glória de Deus, para que o Filho de Deus seja glorificado por meio dela. João 11 e 4. O que é que aconteceu aí? Um dia Jesus estava lá na Galileia e as irmãs de Lázaro mandaram dizer a Jesus: Jesus, Lázaro, aquele que tu amas, ele está doente, ele está muito enfermo. Vamos lá para nossa casa, Jesus, para que o Senhor possa fazer alguma coisa. Eu sei quem é o Senhor. Eu sei que o Senhor cura, como você sabe, não é? Você que está aí me assistindo, me ouvindo, você sabe que Deus ele cura. Você sabe que ele fez milagres. Você sabe que ele faz milagres. Você sabe que ele liberta. Você sabe que ele tem todo o poder. Você sabe que ele criou o universo. Que ele conhece as estrelas. Que ele chama cada uma delas pelo seu nome. Que ele te conhecia lá no ventre da sua mãe, quando substância informe ainda. E ele já tinha planos. Você conhece o poder de Deus. Marta e Maria também conhecia. E elas mandam chamar Jesus. Jesus, tem um negócio aqui para o Senhor fazer. Eu sei que o Senhor pode fazer. Mas venha depressa. Jesus ouviu o clamor de Maria e de Marta. Ouviu? Jesus está ouvindo o seu clamor? Tá. Mas com certeza. Ouvindo aquele clamor acerca de Lázaro, Jesus ele dá uma resposta. Ele diz assim: esta enfermidade não é para a morte, mas para a glória de Deus, para que o Filho de Deus seja glorificado por ela. E a Bíblia me conta uma coisa muito interessante agora. Ela diz assim: e ficou ainda 2 dias no lugar onde estava. Dois dias é muita coisa para quem está esperando. Para quem está quase morrendo. E olha que esse povo, esses irmãos aqui, eles amavam tanto Jesus, eles já tinham uma história com Jesus, que eles imaginavam que Jesus iria montar no cavalo e sair a galope. Como a gente espera, né? Jesus agia algumas vezes assim. Jesus, monta no teu cavalo e vem a galope, porque o negócio aqui está insuportável. Mas não, Jesus ficou por lá. Imagina o que não se passou na mente daquelas mulheres. Mas rapaz, que desconsideração de Jesus. A gente achou que ele ia vir aqui, ia chegar suado para fazer alguma coisa. Mas deve ter coisas mais importantes por lá para Jesus fazer, né? Eu pensava que Jesus, ele tinha muita consideração por nós, mas não é bem assim como a gente imaginava. Porque Jesus não chegou ainda. O tempo foi passando. Lázaro, cada dia mais, sua história se complicando. Ai, Jesus, decide ir. 2 dias depois, Lázaro já tinha morrido. Aí Jesus faz: ah, me lembrei aqui de Lázaro. Vamos lá resolver aquela situação. Aleluia. Vamos lá ter com ele. Aí Jesus ainda tem aquele período da caminhada e chega lá após 4 dias. 4 dias que Lázaro estava na sepultura. Muitos vizinhos, muitos amigos tinham ido ali consolar Marta, consolar Maria. E estavam ainda lá na casa delas quando Jesus chegou. Ah, que tristeza no coração de todos. Imagine o que não se passava na mente de Marta e de Maria, as irmãs de Lázaro. Um misto de tristeza, misturado com decepção, sem entender por que Jesus não nos atendeu de imediato. Poxa, Jesus curava tanta gente e não pôde vir curar o nosso irmão que ele amava e que amava Jesus. Quantas incertezas, né, se passam no nosso coração ao longo do processo.
quem sabe até hoje existe uma incógnita, uma dúvida no seu coração em relação a algo que Jesus não fez. Sua esperança foi embora. Quem sabe você orou e disse assim: ah, eu tenho certeza que Jesus vai fazer, e Jesus não fez. E isso te fez esfriar na fé. E até hoje você está perdido em meio às suas dúvidas. Você está atrapalhado espiritualmente. Você está se sentindo desconfortável diante de Deus. Você está assim como aquelas irmãs, cheias de tristeza, cheia de decepção. Elas certamente estavam sem entender ali por que Jesus não fez como eu achava que ele ia fazer. Eu estou decepcionada com Jesus. Eu não consigo entender como alguém que disse que nos amava e que Lázaro amava tanto deixou de atender o nosso pedido. E agora ele morreu. Agora perdemos a batalha. Por que que Jesus fez isso? Por que que ele não nos atendeu como nós pedimos? Ah, meu Deus. É tanto que quando Jesus chega, Marta chega, fala para Jesus: ah, Jesus, olha, se o Senhor estivesse aqui, o meu irmão não teria morrido. A gente sabe que quando a gente está sofrendo, nós falamos algumas bobagens, né? Por isso que você não pode considerar o que você está pensando hoje em meio a esse sofrimento. Deixa eu falar aqui uma coisa para você, isso é muito importante. Você está passando por um período aí difícil. E nesse período difícil, você pensa muitas coisas, e essas coisas que você pensa estão muito distantes da realidade. Porque o sofrimento, a tristeza, a decepção, a frustração, o cansaço físico, o cansaço mental, nos faz viver numa verdadeira ilusão. A gente perde a noção do que é real. A gente vive uma ilusão. Maria, Marta estavam nesse momento de tanta tristeza que elas não conseguiam ter noção da realidade. E não é fácil, eu não estou dizendo que é fácil. Porque, amado ou amada, perder um ente querido, ou perder algo na vida, ou ter a sensação de estar perdendo algo, nos faz fugir da realidade. E a gente pensa muita coisa que não é real. E aqui estava uma mulher agora confrontando Jesus, dizendo: ah, Jesus, o Senhor não fez como deveria fazer. Porque se o Senhor tivesse chegado logo, se as coisas estivessem acontecido como eu planejei, Jesus, Lázaro estava vivo aqui entre nós. Mas o Senhor quis fazer do seu jeito, Senhor. O Senhor quis ainda ficar lá mais alguns dias. E olha, Jesus, já faz 4 dias que ele morreu. Não tem mais jeito. Imagine aquela mulher como você agora, colocando Jesus no canto da parede, achando que os seus planos são melhores que os do mestre, achando que você sabe até mais um pouquinho como as coisas deveriam acontecer do que o próprio Jesus. Estava agora Marta dizendo a Jesus: Jesus, é tarde demais. O Senhor demorou muito a agir. Ah, quando a gente olha para essa situação, a gente se percebe nela, não é verdade? Quando a gente quer algo de Deus e quer algo de imediato. Olha Deus falando com você aqui nessa manhã. Jesus está só olhando você falar. Jesus ficou ouvindo ali. Essas palavras de Marta soaram ao ouvido de Jesus como, quem sabe, as palavras de uma criança que não sabia muito bem o que estava dizendo em meio ao seu choro. Aleluia. O bom é que o Senhor não considera as nossas palavras. O bom é que Ele entende os nossos sentimentos. Ei, o Senhor Jesus está dizendo a você: minha filha, eu entendo os teus sentimentos. E eu sou Deus para, com uma palavra, consolar o teu coração.
Jesus estava com o coração ali em Marta. Ele sabia que ali tinha uma irmã aflita, que podia estar falando algumas bobagens, mas ele sabia que nele estava todo o poder e toda a autoridade, e que o tempo era dele, e que ele iria fazer no tempo dele, no tempo certo. Deus está falando com você e está dizendo assim: eu conheço o teu choro, eu ouço as tuas palavras, e muitas vezes eu nem considero as tuas palavras, porque eu sei o que está no mais íntimo do teu coração. Você fala algumas coisas que eu desconsidero, porque eu leio o que está lá dentro, e eu sei que o que está lá dentro, aleluia, o que está lá dentro, eu tenho cuidado, eu tenho ouvido, eu tenho considerado, e eu sei que aí tem fé, aí tem fé, aí tem fé, lá dentro tem fé, aleluia. Agora é tarde, Jesus. Aí Jesus fala: espera aí, Marta. Você já falou? É você derramando a sua alma diante de Jesus. Está doendo, Jesus. Não era para ser assim, Jesus. Está demorando. Não é assim que a gente faz, né? Jesus, que demora. Quanto tempo? Aí Jesus disse: Marta, espera aí. Teu irmão há de ressuscitar, Marta. Eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, aquela passagem bastante conhecida, ainda que esteja morto, viverá. Crês tu nisso? Eita, meu Deus! Aleluia! Aleluia! Louvado, engrandecido, exaltado seja o nome do Senhor. Essa reação de Marta e de Maria diante desse problema é muito parecida com a nossa reação. Naquela visão de Marta, naquela visão de Maria, Jesus tinha que vir logo. E essa tendência de querer que tudo seja resolvido rápido, de imediato, é natural. Nós somos imediatistas. Nós não conseguimos perceber, nós não somos capazes de imaginar que Deus, ele tem coisas muito maiores, que Deus tem planos maiores em relação àquilo que nós estamos passando. Deus está dizendo assim: olha, o que eu quero fazer é algo muito maior, por isso que eu demorei. Sabe que Deus está dizendo para você a mesma coisa? Eu estou demorando porque eu quero fazer algo muito maior. Você pode receber essa palavra e dizer amém? Entenda aqui uma coisa. Se Jesus tivesse atendido aquele pedido de imediato, tivesse subido no cavalo, corrido na carruagem, ou tivesse corrido a pé mesmo, chegado lá o quanto antes, Lázaro enfermo, Jesus ia ali fazer algo, ele ia ser curado e ponto final. Só bastava Jesus ter dado uma ordem. Aquelas pessoas receberiam ali uma bênção, ficariam gratas ao Senhor. Mas Deus estava dizendo assim: não, eu vou deixar Lázaro morrer ou dormir. Ainda mais, eu vou deixar uns diazinhos para ele já pensar que está tudo podre lá. Você está pensando que está tudo podre, né? Você está aí pensando que já se acabou, que não tem mais jeito. Por quê? Porque se fosse naquele momento, fechou o olho, ainda pode abrir os olhos. Se Jesus chegar, mas não, já está em decomposição, já cheira mal. Todo mundo já deu por perdido a história. Aleluia, aleluia. Marta, o teu irmão há de ressuscitar. O teu irmão há de ressuscitar. Eu sou a ressurreição e a vida. Aí quando Jesus chega ali diante daquela sepultura, ele diz: tira a pedra. Tira a pedra. Eu imagino o tanto de gente curiosa que não se juntou naquele momento para ver o desfecho da história. E eu imagino também quanta incerteza no coração de Marta, de Maria.
quanto medo também. Como assim? Ah, Jesus ama muito Lázaro, eu acho que ele quer ver, pelo menos. Dá a última olhada ali, no corpo. Mas não vai ser coisa boa não, porque 4 dias já. Eita, Jesus. Tem momentos que aparentam ser para a morte. O fim de tudo. Mas o Senhor está dizendo, é apenas uma pausa. É apenas um tempo. É um processo para a glorificação do nome do Senhor. Aleluia, aleluia. Oh, aleluia, aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. E aí o Senhor diz, Lázaro, venha para fora. E naquela hora ali, os olhos que não criam e os olhos que criam também começaram a enxergar um verdadeiro milagre acontecendo. Todos naquela hora viram Lázaro com vida sair de dentro daquele sepulcro, daquele local. No capítulo seguinte dessa palavra, eu vejo Lázaro sentado à mesa com Cristo, comendo com as suas irmãs, em alegria, de posse de vitória, vivendo um verdadeiro milagre. Mas eu repito uma coisa, se Jesus tivesse curado Lázaro, ele ainda vivo, seria um milagre. Aquela família estaria de posse de uma grande graça. Mas o Senhor deixou um tempo se passar para que o milagre fosse ainda maior, para que todos os ouvidos que ouvissem essa história pudessem crer que ainda há esperança até para quem está morto. Aleluia! Para mostrar que não há impossível para o Senhor. Deus, ele está dizendo, minha filha, eu sou Deus que faço aquele que está morto ressuscitar. Eu sou Deus que faço o impossível acontecer. Ele está dizendo, eu sou Deus de surpresa. Aleluia. Eu imagino aqui o impacto. Eu imagino aqui como foi glorioso vivenciar essa história de milagre. Será glorioso também para você contar milagres, o que Jesus fez aí na tua casa. Você crê que você ainda vai fazer um culto em ação de graças? Se você crê, comece a preparar. Se você crê, comece já a colocar a lista de convidados. Faz cria uma notinha aí no teu celular ou pega um caderninho. O Espírito Santo me inspira a dizer a você. Comece a colocar o nome das pessoas que você vai chamar. Você sabe que eu fiz isso numa cama de hospital? E a perspectiva não era boa. Para os que me conhecem, sabem da minha história, eu não posso contar agora porque nós já vamos para o momento da oração. Mas eu fiquei um dia entre a vida e a morte. E quando as notícias só eram de morte, eu criei no Deus da vida. E ali eu comecei a escrever o nome das pessoas que eu iria chamar para um culto, onde eu ia glorificar o nome do Senhor e dizer que Ele tinha feito milagre. Eu não sabia o que Deus ia fazer. Eu não sabia se Ele ia me dar vitória do jeito que eu estava pensando que Ele daria. Mas eu sabia que os planos dEle eram muito maiores do que o meu. Confia, amado. Confia que talvez não seja do jeito que você quer. Não foi do jeito que Marta e Maria queriam. Foi muito melhor. Foi muito melhor.
Pode confiar, não é do jeito que você está querendo, mas vai ser muito melhor. E essa é a nossa certeza. A certeza de que, se somos amados, se somos queridos por Deus, o que vai acontecer, se não for do jeito que eu quero, é muito melhor, embora muitas vezes os meus olhos digam que não, muitas vezes os meus sentimentos digam que não. Como pode ser melhor, Clarissa? Eu achava que eu ia ganhar, eu perdi. Como, Clarissa? Pode ser melhor? Eu achava que ia ter cura e não teve. Aleluia. Os planos de Deus são maiores e melhores que os meus. Aleluia. Se fizer do meu jeito, Ele é Deus. Se não fizer, Ele continua sendo Deus. Essa é a nossa confiança. Pode demorar 4, 5 dias, 10 dias, 1 ano, 10 anos. Mas o Senhor, Ele sempre faz o que é melhor.